Bom, em primeiro lugar, precisamos de revitalizar o COF. Edição, de certa forma, remota, antiga dos polícias, e precisamos torná-la mais eficiente e eficaz, de forma que possamos dar o maior apoio aos nossos associados. E a lista B oferece um programa que, em nosso entender, vai recapitalizar o cofre e dar aos seus membros aquilo que é melhor. Por que razão tem que a lista B ganhará as eleições? Pelo facto de oferecer as melhores condições e maior credibilidade para com os sócios. O que espera os angolanos daqui em diante? Tendo em conta os novos momentos que estamos a viver, julgamos que a lista B está preparada para encarar e desenvolver, e acreditem os sócios que tudo vai mudar. Senhor José Prata, diga-nos, qual é a motivação que lhe leva a ser da lista B? A minha motivação é a mudança. Nós queremos transformar o COF, reformá-lo numa instituição, para uma instituição que garanta realmente aquilo que os associados precisam neste momento. Senhor Comissário, diga-nos, por que razão tem que a lista B ganhará as eleições? Eu tenho a plena certeza que a lista B vai ganhar as eleições, porque a lista B tem os desígnios que o efetivo da Polícia Nacional acredita serem cumpridos pelo elenco que a acompanha, porque a lista B tem a capacidade de transformar o sonho do polícia em realidade, porque a lista B reconhece os problemas que o efetivo tem, sabe das suas prioridades e, com as capacidades e recursos disponíveis, acredita que pode transformar essas dificuldades do pessoal em realidades.